Vou ensinar pra você isso aqui, ó. Não há lugar tão alto, tão alto. Na versão simplificada, para você que gosta aí de coisa simples, tá começando agora, é para você mesmo é sair. Quem tá aqui com vocês? É o Cimei Costa. E já vamos lá para os acordes. A gente tem aqui os acordes de Sol, de Dó, Ré e Mi menor. Não necessariamente nessa ordem do louvor. Mas vai ter o Sol, vê como que faz o Sol. Vai ter o Dó também, veja aí. E vai ter o Ré, não vou ficar explicando demais porque já tá o desenho muito bonito para você aí, o Mi menor agora. E aí, depois de você saber os acordes, se precisa, para um pouquinho aí, entendeu? Aí você pega os acordes. Agora a gente vai para o ritmo. Como que é assim, ó? Toca é muito bom. E toca é muito bom. Meu Deus, é isso aqui, ó. Só isso o ritmo. Como que é? É entre Tô e Cá tem um espaço, né? Entre Cá e É tem um espaço também. Entre muito nem tem espaço, tá vendo? Então, Tô, tss, tss, Cá, tss, tss, É, tss, muito, tss, bom, tss, tá, pa, não, tss, tss, Cá, tss, É, tss, muito bom. E, bum, tchuk, Cá, tss, É, tss, muito bom. Para o vídeo um pouquinho. Vai e até que você consiga tocar isso com muita tranquilidade e perfeição, tá bom? E é isso aí. Agora a gente vai de novo aqui, ó. Depois que você sabe disso aí, aí, se você quiser o PDF deste louvor bonitinho assim, é só ir no link abaixo, você vai ter acesso. Eu fiz pensando em você. Eu fiz pensando em você. Então é isso aí. É, olha, se você gostar do vídeo, gostar das aulas, dê o teu like, assim, ó, só, não é assim, não. Ah, se bem gostei, não. Vai lá e dá um clique, tá bom? E deixa os teus comentários. Se bem gostei muito da aula, se bem gostei nada. Esse negócio. Pelo amor de Deus, não faz isso não, hein? Tudo bem, pode também. É, se não gostou, né? Aí, fazer o quê? Então vamos lá. E deixa os comentários. Compartilha com outras pessoas, abençoa vidas assim como estou abençoando a vida de vocês. E sem mais demoras, vamos lá já para a música. Ó, vamos lá, ó, começando aí, ó. Prepara, prepara, prepara. Peguei a palheta rapidão, você viu? Tem que ser na rapidez, ó. E ré. Fácil, né? Fácil.
gostou? Meu Deus. Isso aí é o puro, né? Repete sempre. Muito bem. Olha, se me coça aqui com vocês mais uma vez e gostou do vídeo, dê um like. E é isso aí, eu já falei sobre isso aí, não vou falar mais não. Beijão no coração e até a próxima, se Deus assim nos permitir.